O fotojornalismo é um ramo da fotografia em que a informação clara e objetiva através da imagem fotográfica é imprescindível. Também pode ser considerado uma especialização do jornalismo. Através do fotojornalismo, a fotografia pode exibir toda a sua capacidade de transmitir informações. Essas informações são transmitidas pelo simples enquadramento escolhido pelo fotógrafo diante do fato. Por isso, resolvi mostrar o trabalho do repórter fotográfico Luiz Carlos Souza Nunes, que trabalha há 3 anos na Fundação Tiradentes. É casado, pai de 3 filhos. Ele consegue registrar fatos e acontecimentos marcantes, capturando as imagens no exato momento em que os mesmos acontecem. Ou seja, registrando a história da instituição. Então, põe na tela. Oh yeah, oh my darling, stand by me, no matter who you are.
Independentemente da forma de atuação do repórter fotográfico, o seu trabalho é muito importante para a população, pois registra os fatos, trazendo-nos a possibilidade de tomar conhecimento dos mesmos. Parabéns, Luiz! Continue com toda essa competência, registrando a linda história da Fundação Tiradentes, que é comprometida com a promoção do bem-estar do policial militar e família.